Tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer esse lindo chaveiro, ó. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui nele, pra vocês verem melhor. Ó, vou colocar assim pra vocês verem. Ele é quatro tirinhas, ó. Aí aqui, ó, vocês vão ver que tá escrito Home Street Home. Que é lar doce lar. Esse chaveiro aqui eu fiz para uma amiga, que é para ela pôr na chave de casa, que ela pediu. E ela escolheu desse jeito aqui: esses materiais. Então, eu fiz, tá? Ó, espero que vocês gostem. Comente, compartilhe, se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. Para estar fazendo esse chaveiro aqui. Eu estarei utilizando pérola craquelada é, tie-dye. Eu vou usar dois modelos de pérolas craqueladas Dai, ou duas cores diferentes, tá? Eu vou usar. É, o tamanho dela é 10. Vou também utilizar essa pérola craquelada, tá? Que esse daqui é uma outra encomenda. E vou utilizar essas miçangas aqui, fruta cor. Ela é lilás, ó, se vocês verem, ela tem um, umas cores diferentes. Vou utilizar ela e vou usar esses ursinhos aqui, ó, tá? A, as perolas craqueladas serão 10 de cada, tá? E vou usar, dessa miçanga aqui que eu te falei, é, lilás, cinco e esse ursinho será seis, tá? E também vou utilizar um mosquetão lilás. Não, lilás não, gente. Desculpa, rosa. Vou estar também utilizando é, fio de encerramento ou fio de seda nude, tá? Aqui, gente, eu peguei aproximadamente, é, aproximadamente não, eu peguei 50, é, 40 centímetros, tá, para fazer. Aí se vocês quiserem fazer com pera, é, no caso, se for menor, aí vocês vão usar outra quantidade, ó. No caso desse daqui é tamanho 8. Ah, essa, não, é tamanho 6. Então eu usei ó 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 miçangas. Ó, eu usei esses aqui ó, de emoji. E aí aqui esse aqui foi de balãozinho. E essa de estrelinha, e essa coraçãozinho, tá? Então, bora lá começar a fazer o nosso chaveiro. Esse chaveiro aqui é super fácil de fazer. Quero convidar vocês a me seguirem nas minhas redes sociais que estará na descrição do vídeo, tá? É, também me seguir, indicar o, o canal para um amigo ou uma amiga e também indicar o, o canal o vídeo para um amigo ou uma amiga para que o canal possa crescer mais e eu possa trazer mais e mais coisas para vocês aqui no canal, tá bom? Então bora lá começar. Você vai pegar o seu fio de seda, tá? Que é, que eu tenho aqui aproximadamente 50 centímetros. Ou melhor, é 50 ou é 40, ah, ou você pode usar ou 50 centímetros ou 40 centímetros, tá? Fica ao seu critério. Você vai dobrar no meio e vai colocar aqui, ó, dentro dessa argolinha, ó, por aqui dentro, ó, entra. Ó, entrou aí, você vai abrir aqui ó o meio e vai fazer isso aqui ó, vai passar aqui ó, aí você vai ajeitar, ó, ajeitou ficou assim, aí você vai. Arrum... ver assim ó tenta deixar é... eles aqueça assim, você vai puxar para você saber qual é o primeiro que você tem que você vai pegar uma ponta de cada vez esses quatro aqui aí vamos lá peguei uma aí eu vou colocar essa pérola de tie dye vou colocar dez dela Ó, dois Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Opa, dez. Ó, aí você vai empurrar pra cá, ó. Aí, você vai dar um nozinho. É aquele nozinho bem simples, tá, gente? Não tem erro. Mas o que eu indico é vocês tentarem deixar o nó bem. deixar um tipo assim, ó, o um espacinho, porque senão, se ficar muito apertado, vai ficar feio. E a. Me sanga mexendo assim, ó. E eu acho que fica mais bonitinho, tá? Mas também se você quiser apertar tudo, fica ao seu critério. Agora eu vou pegar a outra pérola tie dye ou oh, é pérola craquelada, mas essa é de quatro, ou cinco cores. Uma, duas, três, quatro, cinco cores. Passa, coloca aqui, ó. Aqui eu também vou usar é, 10, tá? Deixa eu só queimar aqui, ó. É sempre bom vocês deixarem a ponta queimada, gente, que fica mais fácil de vocês é, passar, tá? Deixa eu tirar essa. ó, aí eu vou fazer a mesma coisa, vou dar um nozinho, ó, pra vocês conseguirem, ó. Vocês vão só segurando aqui assim, ó, pra ó, deixei também um espacinho. Ó, só para vocês verem ó como já tá ficando, que lindo aí aqui vou pegar a outra sequência de pérolas tie-dye, esse é o tie diferente a pérola craquelada. Também vou dar outro nozinho. Pá, nó quase saiu no lugar que não era pra ir. Ó, ficou muito largo, então a gente desmancha o um nozinho e vem de novo ó, ó passei aqui ó para vocês verem como ficou ó aí agora aqui ó a última eu vou colocar os ursinhos, então eu coloco um ursinho e uma miçanga, e assim vai indo. Ó, você vai intercalando um urso e uma miçanga, um urso e uma miçanga. Ó, urso, miçanga, urso, miçanga e urso, e aí, ó, agora aqui a gente vai fazer a mesma coisa, vai dar um nozinho. Dei o nó, aí agora eu vou cortar toda... Esse aqui, ó, vou queimar todas as pontas. Queimei, e o chaveiro está pronto. Opa, faltou esse daqui, cortei pronto ó. como ficou o chaveiro isso aqui ó como eu não prende direito ó, vocês vão ver ó ele ficou um pouquinho maior mas o restante ó tá tudo no mesmo tamanho tá espero que vocês tenham gostado ó, do, desse modelo de chaveiro tenha gostado comente compartilha se inscreva no canal ative o sininho para receber as notificações Todas as vezes que tiver de novo no canal. Até o próximo vídeo e não se esqueça de me seguir nas redes sociais que estará na descrição do vídeo e todo o material que foi utilizado para gravar o vídeo estará também na descrição do vídeo. Caso vocês tenham alguma dúvida, indique o canal para um amigo ou uma amiga para que o canal possa crescer cada vez mais. Até o próximo vídeo e tchau.